Amigos do programa Sou Samba, o nosso convidado de hoje é um jovem instrumentista, cantor, compositor, Léo Reis, que veio aqui hoje com alguns convidados para falar os planos que ele tem para a carreira e também cantar alguns sambas. Mangueira, cartola, herdeira e herança popular. Toca aí nessa viola, candeia, cartola. Quero ver quem sabe agora. Candeia, cartola. Só quem guardou na cachola. Candeia, cartola. Faz o samba ser escola. Candeia, cartola. Toca aí nessa viola. Candeia, cartola. Quero ver quem sabe agora. Candeia, cartola. Só quem guardou na cachola. Samba ser escola. Candeia, cartola. E segue a lista de sambistas verdadeiro de Ataúfo, o mineiro, a paulista, a Dona Irã, Caymmi de Itapuã, Tupicínio lá do sul, céu nublado, céu azul. Não se pode contestar. Tão velho e tão novo, samba é o povo, herdeiro e herança popular. Tão velho e tão novo, samba é o povo, herdeiro e herança popular. Toca aí nessa viola, candeia, cartola. Quero ver quem sabe agora. Candeia, cartola. Só quem guardou na cachola. Candeia, cartola. Faz o samba ser escola. Candeia, cartola. E segue a lista de sambista verdadeiro de Ataúfo, mineiro, a paulista, Dona Irã, Caymmi de Itapuã, Lupicínio lá do sul, céu nublado, céu azul. Não se pode contestar. Tão velho e tão novo, samba é o povo, herdeiro e herança popular. Tão velho e tão novo, samba é o povo, herdeiro e herança popular. Toca aí nessa viola, candeia, cartola. Quero ver quem sabe agora. Candeia, cartola. Só quem guardou na cachola. Candeia, cartola. Faz o samba ser escola. Candeia, cartola. Martinho da Vila, Paulinho da Viola. Candeia, cartola. Univone, a rainha da minha escola. Candeia, cartola. Hermino, Cavaco, Gabriel Viola. Candeia, cartola. O Velasco, eu já disse, tem sua história. Candeia, cartola. Aniceto, Guineto, Sombrinha, Zeca e Aragão. Candeia, cartola. Mano, desce, Casquinha, Zico, Babaú, Jaguarão. Candeia, cartola. Geraldo Pereira, Moringueira, João Nogueira. Candeia, cartola. Geraldo Babão e Silas de Oliveira, Wilson Moreira. Candeia, cartola. Sorri. Candeia, cartola. Eu pretendo levar a vida. Candeia, cartola. Din, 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 lá vai viola. Candeia, cartola. Eu já disse do samba, eu não vou me embora. Candeia, cartola. Só quem guardou na cachola. Candeia, cartola. Faz o samba ser escola. Candeia, cartola. Sabor mulato e sabor, deixe saboar. Candeia, cartola. Deixe-me, preciso andar. Candeia, cartola. Sinto-me delírio, luz da inspiração. Candeia, cartola. Toca outra vez com esperanças o meu coração. Candeia, cartola. Eu vou chamar Zé Tamborzê. Pra bater tambor de Angola. Candeia, cartola. Não chora, benzinho, benzinho, não chora. Candeia, cartola. Eu já disse do samba, eu não vou me embora. Candeia, cartola. Lá, lá, iá. Léo, seja bem-vindo mais uma vez. Obrigado, cara. Ao programa Sou Samba. Satisfação mais uma vez. Vamos começar você apresentando esse time que veio com você aí hoje. É, vamos lá. No surdo, Vitor, mais novo aí do estado aqui, né? Mais chegado agora. No tantã, o Lucas Silva. No pandeiro, outro Lucas, Lucas Andrade. No cavaco, Herminho Davi. E no violão, Gabriel Henrique. Você começa bem garoto no projeto Tocando na Vila. Gostaria que você falasse como é que começou isso,
e a importância desse projeto para você? Começou a partir de amigos, né? Não sei se a gente chegou a falar isso nas outras vezes, que eu estudava numa escola aqui próxima, próxima do projeto também, onde eu tinha amigos de escola que moravam próximo a mim, que faziam aula de cavaquinho lá já. Sim. Entendeu? E era na minha sala, e eu vi, comecei a ver aquilo lá, a galera tocando cavaco, eu fiquei doido, né? Aí esse moleque despertou aquele negócio, falei, não, eu quero aprender isso aí e tal. Aí peguei as informações, fui lá, escrevi, aí fui com minha avó na época, aí fiz a inscrição e comecei, né? Aí, que ano isso, você lembra? Ah, isso acho que era 2012, 11. 2012, por aí. É. E comecei sem pensar se aquilo ia dar certo, se aquilo era o que eu queria, sem pretensão nenhuma. Tava jogando bola naquela época, você queria ser jogador. É, sim, é exatamente isso. Entendeu? Aí, beleza. Começou. Comecei a fazer barulho dentro de casa. Aí a minha avó já começou... O quê? Minha avó já começou a ficar meio brava. E cavaquinho faz barulho, né? O quê? E começou a perturbar ela e me perturbar também, que começou pra mim o negócio ficar sério. Aí, cara, pô, fui me apaixonando cada vez mais e... Comecei a gostar e falei, eu não quero saber de outra coisa, a não ser de música. Entendeu? Aí comecei a gostar de tocar, de cantar. Vocês são da mesma comunidade? Você, o Lucas, o Igor? Sim, todo mundo. Nós crescemos com a música juntos, né? Sim. Porque desde quando a gente começou, nessa época, quando eu comecei a fazer aula de cavaquinho lá, a gente começou a se aproximar, querer gostar mais de tocar, de estar junto, né? E foi onde teve eu, Lucas, Luciano, o Igor, o Denis, que hoje está jogando bola. Foi um dos que me influenciou bastante também. Vocês moravam onde? Aqui, no Morro do Quadro. Morro do Quadro. É, o Luciano já morava em Santo Antônio, mas tinha essa convivência que é próximo, né? Sim. Agora a gente, eu, Igor e a outra galera, já morava no Morro do Quadro mesmo. Então todo mundo muito próximo, né? Então era aquela coisa de estar junto mesmo, que hoje acho que falta muito, né? Que hoje não acontece. Isso. Então a gente, acho que, eu falo muito com meus amigos que a gente pegou o finalzinho daquela época boa de ter união, entendeu? De querer gostar de coisas que a galera de antes também gostava, de querer aprender, de querer... Hoje em dia é muito difícil você ver isso. Pessoa da Mas vocês cidade. Estão dando um bom exemplo, um grande exemplo. Claro. Um grande exemplo. E aí, o cavaquinho. Por que o cavaquinho te chamou tanta atenção? Não foi o violão, não foi a percussão? Cara, pra te falar a verdade, eu não sei explicar. Juro, não sei explicar. Eu acho que aquela paixão que eu vi os meninos da minha sala tocando. Acredito que sim, cara. Acho que parece que era uma coisa que era pra eu ser mesmo, entende? É aí que eu pergunto aqui sempre, você sabe que disso, se é você que escolhe o instrumento escolhe você. Você acha que aconteceu o quê com você? Acho que eu não escolhi, porque como eu não tô sabendo te responder, acho que ele me escolheu mesmo. Ele veio e não desgrudou mais. Então, acho que a escolha é essa. Ah. Tem uma coisa também que eu nunca falei, que poucos sabem, que meu falecido pai, eu não tenho índice de ninguém da minha família que é músico. É, isso aí. Ninguém. Importante. Ninguém da minha família. Ninguém. E meu pai gostava muito de samba. É? Muito. Meu pai era morador do Caratuíra, curtia muito, gostava muito da Novo Império e tal. E sempre que eu vivia com ele... Sempre que eu estava com ele, ele sempre estava com balde, tocando. Quem era seu pai? Meu pai se chamava Léo também, mesmo nome que eu. Morreu, faleceu muito novo. Uhum. E gostava muito, e sempre que eu estava com ele, ele me colocava no colo, estava tocando balde e tal. Foi a partir dali que eu comecei a ouvir quando muito criança. Sim. Coisa de 5 anos, por aí. E comecei a ouvir. Hoje eu tenho até lembranças de o que acontecia. Acho que ali é a coisa mais forte que me fez entrar na música. Sim. Na música e no samba em si. Sim. Entende? E eu, voltando àquilo que você falou, eu acho que o cavaquinho me escolheu, porque não tinha... Referência nenhuma. Nenhuma, de ninguém. Exatamente. Entende? Mas tá no DNA, né? É. O samba tá no DNA. Ainda mais daquela região ali. Uhum. Né? Exatamente. E a importância desse projeto na sua vida como músico e como cidadão?
100%. Total. Em todos os aspectos, né, cara? Desde quando eu entrei, porque é a oportunidade que eles dão ali de crianças e adolescentes fazerem aulas lá gratuitas, instrumentos, oportunidades, sabe? Eu acho que é 100% e não só para a pessoa ter aula de música ali só. Eles não têm essa não criam essa barreira, ah, não, você é só aluno. O envolvimento não é só esse. Isso. Né? Acho que vai além daquilo ali, muito pessoal, sabe? E como eu apostava muito, depois de um tempo eu fui apostando mais e querendo mais e buscando mais, e acho que criou um vínculo muito grande ali. Eu vivia mais ali, eu vivo mais ali do que propriamente com minha família. Sim. Sabe? Eu vivi um período muito intenso ali, onde me abriu muitas portas, aprendi muita coisa, tudo que eu sei de música hoje eu devo muito a eles, sabe? É, ao Renato e a Celina, em especial, e o Raimundo. É, então, acho que ali me ensinaram a base do que eu sou hoje como músico. Acho que 90, 100%, acho que a estrutura foram eles. Sim. Tenho certeza. Muito bom isso, esse reconhecimento. Bem, você cantou na abertura do programa Herança Popular. Sim. Né? E aí, nós vamos ouvir agora uma participação de vocês aqui em 2015. Você, o Lucas, o Edson Neto e o Luciano. Sim. Furtado. Igor. Cara de moleque, todo mundo. 2015. Sobe e Desce, do Valdir Azevedo. Lembra disso? Lembro. Vamos ver, então. Nós vimos e ouvimos aí a participação desses meninos em 2015. Esse choro difícil, a beça de execução, vocês brincando de tocar choro aqui. Que isso? Um cara de moleque, uma alegria danada. Eu me impressionei de rever esse material. O Edson Neto, que talento no percussão, né? Evoluiu muito, cresceu muito. Muito bom, cara. E dedo muito importante ali nesse dia, nessa gravação, tanto do Raimundo quanto do Léo de Paula, né? Sim. Que é uma pessoa também fundamental aí para o nosso crescimento. Leonardo, você quando começa, você queria ser só instrumentista ou já pensava em cantar também? Como é que é isso? Então, é uma coisa que Raimundo já chegou para mim e já perguntou também.
teve um momento que aí volta naquilo que a gente estava falando. Não, eu não tinha nenhuma referência. Sim. Passei a criar referências. Ouvindo, escutando e vendo, assistindo as coisas e tal. Tanto o Raimundo, que foi uma referência muito grande para mim, quanto as pessoas de fora, músicos de fora. E eu acho que comecei a querer ser instrumentista. Sim. Só que aí eu comecei a despertar um lado compositor, que aí despertou o lado cantor. Veio tudo junto? Na mesma época? Não, demorou um tempo, cara. Primeiro veio o instrumentista, a paixão pelo instrumento. Porque depois da vontade de cantar, foi isso? Isso, tem até um registro nosso, eu e os meninos, bem moleques mesmo, bem antes da gravação que foi passada agora, que eu só tocava, não cantava. Sim. Só tocava. E depois eu fui começando a ouvir, querer reproduzir da mesma forma e começar a cantar e os meninos... Vi que eu estava começando a querer levar a sério, a cantar também e tal, e tocar. E foi onde eu fui me destacando, cantando e tocando. E ali eu comecei a ter que juntar o útil ao agradável, né? Uhum. E me interessei muito em cantar, evoluir, sabe? Estudar um pouco sobre canto, estudar canto também, entendeu? E aí foi me despertando esse lado de cantar também. Sim. E aí as pessoas começaram a ver e tal, o pessoal começou a me dar apoio, me incentivar a cantar, querer cantar mais, entendeu? Querer alcançar mais coisas cantando e tocando também ao mesmo tempo. Sim. Entendeu? E eu acho que hoje eu posso dizer que eu tô cantando mais do que tocando. Sim. Vamos deixar a história do compositor para mais para frente um Vamos. Pouquinho. Eu gostaria que você falasse para essa garotada que gosta de música, dessa sua geração, e que essa garotada que está vendo vocês como um exemplo muito positivo, a importância de estudar música, a importância de estudar mesmo, de uma forma geral. Cara, eu acho que é a parte mais importante. Sim. Além das influências que você tem de não ter a base de estudo, né? De ser uma coisa mais autodidata, mas eu acho que o estudo, a busca, a procura, cara, não tem outra coisa, não tem nada que se compare aquilo ali. Muita gente fala que a comparação sobre a pessoa ser autodidata, sobre a pessoa estudar, sobre a pessoa aquilo outro, não. Eu acho que o estudo vai te abrir a cabeça, da mesma forma que a pessoa autodidata também vai abrindo a cabeça conforme vai vendo as coisas no mundo, mas eu acho que procurar estudar é o melhor caminho. Sim. É o caminho mais correto. Perfeito, bela mensagem. Bem, você está na TV Educativa, o programa Eu Sou o Samba, o nosso convidado de hoje é o jovem cantor, compositor e instrumentista Léo Reis. Nós vamos a um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta.